Estamos chegando no ar mais uma vez com o programa Cânticos de Sião, aleluia! Já tinha uma terça-feira que a gente não vinha, nós fazemos o programa sempre ao vivo e na televisão também nós passamos todos os sábados, mas aqui estamos de volta mais uma vez para louvar o Senhor, para bendizer o seu nome, para glorificá-lo, porque ele é digno de honra, de glória e de louvor. E nós iremos orar, irmãos, antes que nós começamos esse programa, aliás, nós já começamos, mas nós iremos orar porque nós sabemos que o inimigo, ele é sujo. A última terça-feira que tivemos aqui, nós tivemos muitos problemas, oramos, mas mesmo assim, Satanás, ele não brinca. Mas iremos orar agora. Senhor Jesus, te louvamos, te agradecemos por mais este dia, por mais essa oportunidade que tu nos dá, Senhor. Eu quero te pedir neste dia, Senhor Jesus, que tu envie teus anjos, Senhor, em volta deste estúdio, Pai. Ó Deus eterno, com espada de fogo, com espada desembainhada, para queimar, para desfazer todas as obras do inferno contra a nossa vida, contra este programa, seja caída por terra, no nome de Jesus. Que Satanás fique bem longe daqui, Senhor. E que se ele se aproximasse, ou uma milha de distância, que os teus anjos, Senhor Jesus, queime ele com fogo do céu e ele seja desfeito pelo poder do sangue de Jesus. Abençoe todos os nossos ouvintes do YouTube, da televisão, do Facebook, Senhor, ó Deus eterno. Eu abençoo todos os nossos ouvintes, todos os nossos irmãos. E obrigada, Senhor, por mais um dia, por mais uma oportunidade que tu nos dá. Muito obrigada, Senhor. Em nome de Jesus, nós te louvamos e te agradecemos, Senhor. E que não seja eu que fale, Senhor, mas que a tua boca fale na minha boca, Senhor. Ó Deus eterno, eu te louvo e te agradeço em nome de Jesus. Amém e amém, Senhor Jesus. Amados irmãos, nós estamos aqui. Este é o programa Cântico de Sião, como já disse para os irmãos. Ele tem a patrocinação das Boas Novas Internacionais, que chegam sempre ao seu lar, com essas boas novas de salvação, de alegria, trazendo a palavra de Deus à sua vida. Eu louvo a Deus, por Deus me dar essa oportunidade de poder compartilhar com vocês a palavra de Deus. Irmãos, não é fácil. Falar a palavra de Deus, pregar a palavra de Deus, assim, dentro do Espírito, não é fácil, porque nós temos que pagar um preço para poder fazer a obra de Deus. Não é fácil. Eu me dedico, procuro fazer o melhor para que o nome do Senhor seja glorificado, para que você receba uma mensagem de saúde, de paz, uma mensagem no Espírito de Deus. Eu faço o possível. Glória a Jesus. Carlos Dias, seja bem-vindo ao programa Cântico de Sião, meu irmão. Deus te abençoe, meu irmão. Glória a Jesus. Então, amados, eu me dedico, eu procuro fazer o melhor para que você receba um programa, não qualquer coisa, mas para que você receba um programa abençoado, um programa na luz do Espírito Santo. Então, é assim que eu procuro fazer, me dedicando ao Senhor, procurando fazer o melhor para que você seja abençoado. Louvado seja o nome santo do Senhor. A todos os nossos irmãos que falam a língua de Camões, a língua portuguesa, eu gostaria de desejar a todos vocês um shalom, uma paz do Senhor Jesus Cristo abençoada. A todos os nossos irmãos que nos assistem de lá Espanha, de Uruguai, de Paraguai, de Argentina, Deus lhe bendiga, em nome de Jesus Cristo, o Hijo de Deus, e dizendo a ustedes que amamos muito a ustedes, queremos muito a ustedes, que Deus lhe bendiga, muitas bendições. Amada irmã, hermanita, socorro da Espanha, ó amada, como eu amo você muito. Deus lhe bendiga muito, hermanita. Muitas graças pelas bendições que tem enviado a minha persona e a meu programa também, as minhas mensagens. Tem sido muitas bendições da tua parte para comigo. Tu diz que me ama e eu amo a você também. Você é uma bendição muito grande em minha vida. Glória a Jesus. Glória a Jesus. E all the people that speak English, I would like to let you know that we love you very much too, and you are welcome to this program. That I would like to let you know that God loves you and He wants the best for you. We know that we have problems, we have difficulties, but God is the solution of all problems and all difficulties. So I would like to let you know that the blessing of God will be upon you this day that you are watching for this program. Hallelujah. God bless you. Glória a Deus. I would like to ask eu gostaria de pedir o technician que põe o relógio em funcionamento, por favor. Glória a Jesus. Aqui está a nossa irmã Gracinda também, aleluia, irmã Gracinda Melo. Deus te abençoe, minha irmã. O Senhor Jesus seja contigo, seja bem-vinda ao programa Cânticos de Sião. Glória a Jesus. Então, amados, esse programa tem a patrocinação das Boas Novas Internacionais.
E é, como disse para vocês, eu me esforço o máximo possível para trazer um programa abençoado para você. Todos são abençoados, mas eu me esforço o possível de trazer uma palavra de Deus para o seu coração e para o meu também, porque quando eu prego a vocês, automaticamente eu já estou pregando também a mim mesma. Glória a Jesus. E hoje nós temos, irmãos, uma mensagem muito linda, aliás, duas mensagens muito lindas. Nós temos dois programas hoje, na qual você está convidado para assistir o primeiro e o segundo, para ficar conosco. Glória a Jesus. Amém, irmão Carlos. Amém, irmã Gracinha. Deus te abençoe, amada. E esse primeiro que nós temos, essa primeira mensagem que nós temos aqui, eu vou falar para vocês. Eu já, inclusive, eu já fiz um vídeo sobre esses sinais, né? Mas no programa de televisão, os irmãos não tiveram a chance, não tiveram a oportunidade de assistirem, e alguém me pediu que eu fizesse esse programa. Então, eu vou fazer esse programa com, assim, para explicar para vocês sobre os 12 super sinais nos céus, que indicam, que expressam, melhor falando, a vinda do Senhor Jesus Cristo, e nos indica como esta geração será a última. Louvado seja o nome santo do Senhor. E nós iremos ler agora, no livro de Lucas, capítulo 21, versículos 11 a 25, que nos diz assim: E haverá sinais nos céus, ok? E grandes terremotos, fome, peste em vários lugares, e acontecimentos terríveis, e grandes sinais, diz a palavra do Senhor, grandes sinais provenientes nos céus. Verso 25 nos diz: Haverá sinais no céu, na lua e nas estrelas. Louvado seja Deus. Aqui é a palavra de Deus que está dizendo, meus amados irmãos. No céu, na luz, nas estrelas. E a terra em grande angústia. Glória a Jesus. Perplexidade com o bramido do mar e agitação de suas ondas. Glória a Deus. O primeiro sinal que eu quero falar para os irmãos, nós estamos vendo aqui que a palavra de Deus está relatando que haverá sinal nos céus, na lua, nas estrelas. O gemido, o bramido das grandes águas também. Tudo são sinais, irmãos, que a vinda de Jesus está se aproximando. Eu sou uma pessoa que eu gosto de falar muito sobre a vinda de Jesus, porque o que eu experimentei na minha vida, de ser arrebatada com o Senhor, não tem como não tem como nós, irmãos, aliás, todos nós cristãos, não temos como nós pregarmos outra mensagem, a não ser a mensagem que Jesus está voltando. Aleluia. Tudo o que aconteceu comigo foi algo extraordinário da parte de Deus, que não tem como não dizer que Jesus está voltando. Então, amados, a terra passará por grande angústia, perplexidade com o bramido do mar e agitação de suas ondas. Então, agora eu queria mostrar para todos os irmãos qual o primeiro sinal. Nós vamos mostrar 12 super sinais do ano 2013 até o ano 2017, na qual já se cumpriram, alguns faltam se cumprir. Nós temos um enorme sinal que vai acontecer agora em setembro deste ano. Então, eu gostaria de mostrar aos irmãos sobre esses sinais, porque a Bíblia diz, irmãos, que se o Senhor Jesus Cristo não abreviasse os dias, até o justo se perderia. Então, nós estamos vendo que o Senhor Jesus Cristo, ele está abreviando os dias. Por quê? Porque a vinda de Jesus se aproxima. Então, muitas pessoas pensam assim, eu mesmo um tempo desse eu pensava assim, meu Deus, mas tem tantas coisas ainda para acontecer dentro da palavra de Deus, como o anticristo se manifestar, o sinal da besta se manifestar, tem muitas outras coisas que tem para acontecer ainda. Mas, irmãos, eu quero dizer para vocês que, olha, assim como Deus fez esse sinal, Deus é mistério. Então, ele está abreviando os dias. Então, irmãos, isso não vai demorar mais muito para acontecer, não. O Senhor Jesus vai fazer com que essas coisas aconteçam dentro de segundos. Assim, segundos é a maneira de dizer, em pouco tempo. Louvado seja o nome santo do Senhor. Então, o primeiro sinal, meus amados irmãos, que apareceu no céu foi no ano 2013, na qual deu um início a sinais fortes no céu, que está incluindo neste texto dos grandes sinais, como nós já lemos aqui na palavra de Deus. Ok? Jesus é na qual está permitindo que os sinais apareçam para que se cumpra a sua palavra. Então, o primeiro sinal foi o cometa Aizen, que no português chama Izon, ok? Então, este cometa rasante foi descoberto no dia 21 de outubro de 2012 pelos cientistas russos, ok? Bruce Gary, ok? Foi o primeiro a ver este planeta. Ou seja, a maior aproximação
ok? A maior aproximação do Sol atingindo o perihélio, ou seja, esteve mais próximo do Sol no dia 28 de novembro de 2013, às 18 horas e 45 minutos, e foi exatamente no dia de uma festa judaica que esse Aizen apareceu, chamada, na festa chamada Chamukar, que é o Festival das Luzes, ok, amados? Então, todo sinal que aparece no céu, ele tem a ver com as procedências judaicas, porque a vinda de Jesus está relacionada às coisas hebraicas, coisas judaicas, ok? Então, ele apareceu na festa chamada, no dia que estavam na festa chamada Chamuká, que é o Festival das Luzes. A festa de reinauguração, conhecida como Festival das Luzes, ok? Então, nosso Deus aproximou este cometa, louvado seja o nome do Senhor, ele aproximou este cometa, e quando mais próximo do Sol, mais ele brilhava, ok? Ele brilhava, e este cometa esteve em seu momento maior de luminosidade. Agora, por que Deus enviou este planeta exatamente no dia desta festa judaica? Por quê? Porque isto era um sinal para o mundo e principalmente para Israel. E aí está, meus amados irmãos, o primeiro sinal com sua cauda brilhante como a lua cheia. E daí para frente, meus amados irmãos, daí para frente começou uma sucessão de sinais incríveis. E o segundo sinal foram as luas de sangue. Louvado seja o nome santo do Senhor. As luas de sangue, ok? Como já postei algumas vezes no meu, nos meus vídeos, ok? Sobre isto, as luas de sangue foram acompanhadas com eclipses solares, ok, amados? Prestem atenção nesses sinais. Então, o primeiro sinal foi quem? Foi o Aizen. Então, o segundo sinal, a lua de sangue mostrando-se evidente dia 15 de abril de 2014, dando início a quatro luas de sangue, aleluia, louvado seja Deus, e quatro eclipses lunares consecutivos, onde eles estão todos eclipses totais. Glória a Jesus. Este sinal das tétrades, que é chamada tétrades, o que é a tétrades? As tétrades, irmãos, é um agrupamento de sinais, por isso que eles chamam tétrades, ok? Ou seja, lua vermelha são sinais para Israel, ok? Lua de sangue, ok? Lua de sangue, ela expressa para Israel que algo muito grande vai acontecer como a nação de Israel, ok? Com a nação de Israel. E estas luas de sangue, em nossa era, elas tiveram aparições, ok? Em momentos importantes para Israel. Então, isto aconteceu de 2014 para 2015, ok? Na época da festa judaica. A própria NASA contemplou este evento. Então, o que aconteceu em 1942, o último ano da invasão espanhola, da invasão na Espanha, quando os judeus foram expulsos, ok, da Espanha, aconteceu o surgimento destas luas de sangue em festas judaicas, coincidindo com a Páscoa e Tabernáculo, ok, irmãos? 1492 a 1493, quando aconteceu a Inquisição Espanhola, ok? A Inquisição Espanhola, quando expulsaram o povo judeu da Espanha. Mas antes, no ano 1948, estas luas de sangue apareceram na proclamação do Estado de Israel e a Guerra da Independência. Glória a Jesus. Novamente, em 1967, apareceram estas luas de sangue, a tétrades, de 1967 a 1968. Foi o início da guerra. Ok? Ei, Juscelino, seja bem-vindo. Prazer ver você, rapaz. Juscelino, lá de Brasília, entrando no Cântico de Sião. Deus te abençoe. Então, meus amados irmãos, essa tétrade começou no ano de 1967 a 1968. Irmã Elia Moura, seja bem-vinda, amada, em nome de Jesus. Então, houve aquela guerra de 6 dias quando Israel lutou contra as nações árabes e reconquistou Jerusalém como parte de seu território. Então vemos que cada corpo celeste é controlado pelo braço do Senhor, aleluia, forte e invisível,
Louvado seja o nome santo do Senhor. Paz do Senhor, amado. Deus te abençoe. Glória a Jesus. Então, irmãos, ele é controlado. Essas luas de sangue, esses sinais do céu são controlados pelo braço do Senhor, forte e invisível, ok? Que sinalizam eventos futuros para a humanidade e sua história. Louvado seja o nome santo do Senhor. Principalmente para Israel. Não há, meus amados irmãos, incidentes no movimento solar ou nos movimentos lunares. Não há incidentes. Eles indicam o mural de Deus, os céus. Quando os céus são o quadro de aviso de Deus, louvado seja o nome santo do Senhor. Salmo 19 nos diz que os céus proclamam a glória de Deus, sem linguagem, sem sonho, ouvem-se as suas vozes. Então, meus amados, a palavra de Deus tudo indica que nós estamos chegando ao fim, louvado seja Deus. Então, o terceiro sinal aconteceu em 8 de outubro de 2014, que surgiu uma outra lua de sangue, glória a Jesus, outra lua de sangue, e a primeira lua de sangue apareceu na Páscoa também, na Páscoa. A terceira lua de sangue na festa dos tabernáculos, no calendário judaico, ok? O quarto sinal foi um eclipse total do sol, no dia 20 de março de 2015. Olha, irmão, já foi agora recente, ok? Que é o sinal inserido para os gentios, ok? Aniversário provável da data em que Moisés tirou o povo judeu do Egito. Louvado seja o nome santo do Senhor. Então, em 1º de Nissan, no calendário judaico, então Deus colocou um eclipse total no céu e os próprios cientistas e rabinos e judeus, ok? Disseram que este eclipse foi um eclipse raro. Quer dizer, o que é um eclipse raro? Um eclipse que não costuma acontecer. Foi um eclipse que só aconteceria a cada 100 mil anos. Glória a Jesus, a cada 100 mil anos. E aconteceu exatamente no dia de 1º de Nissan, no calendário judaico. Alguns mencionaram que quando o templo judaico, na era dos anos 70, fora destruído, aconteceu um eclipse também. Os historiadores contam que quando o templo foi destruído pelo general Tito, nos anos 70, aconteceu um eclipse total no sol naquele dia. Louvado seja o nome santo do Senhor. Então, Deus está demonstrando que a sua vinda está se aproximando. Louvado seja Deus, porque ele está realizando esses sinais. Esses sinais, irmãos, começaram a acontecer no ano 2013, ok? Não esse aqui da destruída do templo de Jerusalém, nos anos 70. Então, agora nós vamos para o quinto sinal, que foi outra lua de sangue, no dia 4 de abril de 2015. Vejam, meus amados irmãos, quantos sinais estão acontecendo. Paz do Senhor, irmão Carlos. Deus te abençoe, meu irmão. Seja bem-vindo ao programa Cântico de Sião. Então, nós vemos, irmãos, que estas coisas estão acontecendo. Então, o quinto sinal foi outra lua de sangue, no dia 4 de abril de 2015, na Páscoa também. Ok? Na Páscoa. Então, todos esses sinais, irmãos, eles estão relacionados às festas judaicas. Por quê? Porque Deus tem algo com o povo judeu. Então, a vinda de Jesus está relacionada ao povo judeu. Louvado seja o nome santo do Senhor. E esta outra lua de sangue aconteceu no dia 4 de abril de 2015, na Páscoa, com a terceira lua de sangue. Louvado seja Deus. Agora vem o sexto sinal. O sexto sinal, o que é que foi? Foi um eclipse solar parcial no sol, no dia 13 de setembro de 2015, louvado seja Deus, que aconteceu no Rocha Dan, outra festa judaica, nas festas das trombetas, meus irmãos e irmãos, no calendário de quem? No calendário judaico, no calendário de Israel, também aconteceu este outro sinal. O sétimo sinal, que foi também a última lua de sangue, no dia 28 de setembro de 2015, ok? Aconteceu outra lua de sangue, ok, irmãos? E o interessante, meus queridos, sabe o que que foi? O interessante é que esta lua de sangue foi uma super lua, louvado seja Deus. Foi uma super lua. O que que é uma super lua? Uma lua enorme. Ela é bem grande, ela apareceu bem grande. Então, essa lua chamava-se super lua. Ok? Uma super lua. A lua nunca teve tão próximo, eles falam que a lua nunca teve tão próximo da Terra, nunca, como esta super lua. É como se Deus estivesse, assim, encerrando
o fechamento deste último sinal de tétrades lá em Israel. Ok, meus amados irmãos? Até parece que Deus estava encerrando. E bem próximo de nós, Deus estava avisando a nação de Israel que algo grandioso iria acontecer posteriormente. E algo grande irá acontecer. Em Joel, no capítulo 2, no versículo 30 ao versículo 31, diz o Senhor: mostrarei prodígios nos céus, na terra, sangue e fogo. Louvado seja o nome santo do Senhor. E a coluna de fumaça, o sol se converterá em trevas e a lua em sangue, antes que venha o grande e terrível dia do Senhor. Aleluia. Louvado seja Deus. Em Atos capítulo 2, versículo 20, o apóstolo Pedro diz: o sol se converterá em trevas, ok? E a lua se converterá em sangue. Aí está, meus amados, nós estamos vendo esses sinais que começaram a acontecer no ano de 2013 até o nosso ano agora, que nós estamos entrando em 2017, e que vão continuar acontecendo até a vinda de Jesus. Mas a maioria deles já aconteceram, mas faltam poucos para acontecer. Temos aqui Rejane entrando lá de Brasília. Rejane Araújo, Deus te abençoe, seja bem-vinda, filha, ao programa Cântico de Sião. Glória a Jesus. Brasília, Brasil. Um abraço bem grande. Glória a Jesus. Então, amados, então a palavra de Deus, como já disse para vocês, nos fala aqui neste capítulo que acontecerá na terra sangue e fogo, e a coluna de fumaça, o sol se converterá em trevas, e a lua em sangue. Louvado seja Deus. Antes que venha o grande e terrível dia do Senhor. Atos dos Apóstolos 2:20 nos diz que Pedro diz que o sol se converterá em trevas também e a lua em sangue antes que venha o grande e terrível dia do Senhor. Então, meus amados irmãos, antes do terrível e glorioso dia do Senhor, que é sua vinda, que é o início da grande tribulação de 7 anos, este é o grande e terrível dia do Senhor, com gosto de 7 anos, onde começa com a contagem regressiva, rebalamanaia, na qual nós iremos encontrar com nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Aleluia! Dos últimos dias, irmãos, esses serão os últimos dias da humanidade aqui na terra, para que Cristo volte e estabeleça, aleluia, o seu reino milenar aqui na terra. Louvado seja Deus. Deus está aqui avisando, dando este aviso ao mundo e a Israel principalmente, que algo grandioso vai acontecer, aleluia, após estas luas de sangue, aleluia. E Deus deu fechamento com a superlua. Glória a Deus, louvado seja Deus. Agora, amados, agora vem o oitavo sinal. Louvado seja o nome santo do Senhor. O oitavo sinal é a virgem vestida de sol. Glória a Jesus, louvado seja Deus. Irmãos, este sinal ainda não aconteceu. Este sinal vai acontecer agora. Marque bem esta data, ok? Grave esta data. De 9 a 23 de setembro deste ano vai acontecer este oitavo sinal. Então, irmãos, esses sinais que eu mostrei para vocês, que eu passei por eles, eles já aconteceram. Agora, o sinal da virgem vestida de sol, este sinal ainda não aconteceu. Ele está previsto para acontecer 23 de setembro deste ano, 2017. Ok, irmãos? Onde estará acontecendo o 50º aniversário da reconquista, aleluia, de Jerusalém. Será, diz que será um brilho extraordinário da constelação de Virgem, na qual o mundo nunca viu. Vai ser um brilho tremendo, na qual o mundo verá. Louvado seja o nome santo do Senhor. Na qual o mundo verá. Primeiro, na qual os cientistas estão também todos se preparando para este evento. São muitas coisas, irmãos, que está acontecendo. Os cientistas estão se preparando para este evento, porque este evento será um evento apocalíptico, ok? Capítulo 12, que nos fala que João viu um sinal no céu. Ele diz: viu-se um grande sinal no céu, a saber, uma grande mulher vestida de sol, com a lua debaixo de seus pés e uma coroa de 12 estrelas em sua cabeça, que achando-se grávida, vejam bem, irmão, isso aqui são tudo profético, achando-se grávida e simbólicos, ok? Achando-se grávida com dores de parto para dar à luz. Ela tinha 12 estrelas na cabeça. Se você pesquisar,
esta constelação, se você entrar e pesquisar esta constelação de Virgem, ela tem acima dela uma constelação de estrelas, ok? Composta por 12 estrelas. A lua está abaixo dos seus pés e ela está bem, bem, bem de frente à iluminação do sol, aleluia, na qual é um sinal, na qual virá de Deus a humanidade desta Virgem vestida de sol, setembro 23 deste ano, 2017. Quando esta data estiver se aproximando, irmãos, vamos nos preparar, louvado seja o nome santo do Senhor. Vamos nos preparar para essa data. Isto é bem interessante. Esta visão, ok? Pois o planeta Júpiter, ele vai sair no dia 20 de novembro. Aliás, ele já saiu no dia 20 de novembro de 2016 deste ano. O planeta Júpiter, que é o planeta rei, que é o maior de nosso sistema solar, ele entrará na constelação de Virgem no dia 20 de novembro. Ok? Que ele entrou no útero da constelação de Virgem e sairá do útero, ou seja, sairá do centro da constelação de Virgem, ok? No dia 9 de setembro de 2017. Isto soma-se exatamente 41 semanas, o tempo exatamente de uma gestação de 9 meses, indicando, irmãos, que algo irá nascer, ok? Então aqui o planeta rei simboliza o Senhor Jesus Cristo, aleluia, que vai entrar no útero desta constelação de Virgem e sairá em setembro 9 de 2017. Deus aqui está querendo dizer algo, irmãos, neste sinal. Este é o 8º sinal. Não aconteceu ainda, mas acontecerá a partir de novembro 23 de 2017, ok? É, em sentido de ter seu brilho maior, ok? Maior. Mas este ano, Júpiter entrará, como já disse para os irmãos, no útero da constelação de Virgem, sairá com 41 semanas, 9 de setembro de 2017. Irmãos, isto é profético, ok? Isto é profético, ok? Isto não é uma coisa, não é todo mundo que entende isso, mas isso é profético, porque a palavra de Deus toda, ela é profética, louvado seja Deus. Então agora nós vamos falar sobre o nono sinal, que é o novo sinal que foi a estrela, irmãos, oh aleluia, esse sinal aqui é de arrepiar, glória a Deus. O nono sinal, irmão, sabe o que é que foi? Foi a estrela de Belém, nós vemos, irmãos, este raro sinal, uma vez que a estrela de Belém, esta mesma constelação dos dois planetas, Júpiter e Vênus, eles ficaram super perto, ok? Ocorreu exatamente, segundo os cientistas estudiosos, os astronautas, sabem que essa estrela apareceu no nascimento de Jesus, e nós sabemos também que essa estrela de Belém, ela apareceu no nascimento de Jesus, dando a entender que era um sinal anunciado para o nascimento do grande rei Jesus Cristo, o Filho de Deus, o rei dos judeus, aleluia. E que é interessante, irmãos, é que esses dois astronautas, quando Jesus nasceu, essa constelação, ou seja, conjunção destes dois planetas, Júpiter e Vênus, ele aconteceu na constelação, na época de Carneiro. Porque exatamente naquele momento estava nascendo o quê? O Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo, aleluia. Ok? Veja como Deus faz as coisas sabiamente, para que nós venhamos entender. Agora, 2015, no dia 27 de junho, irmãos, no dia 4, do dia 27 de junho ao dia 4 de julho, glória a Deus, essa estrela volta a aparecer no céu. Eu louvo a Deus porque eu estava observando aqui, irmãos, 4 de julho é o dia também da independência da América, glória a Jesus. Então essa estrela apareceu no céu novamente, ela brilhou no céu de uma forma tremenda, anunciando algo super, super, super interessante. Só que quando os astronautas e cientistas foram analisar, eles perceberam que esta conjunção dos dois planetas Júpiter e Vênus,
não se deu na constelação de Carneiro, mas se deu na constelação de a estrela que foi vista na constelação de Leão. O que quer dizer isto? Que sinal é este? Este sinal nos aponta, meus amados irmãos, o retorno de Jesus Cristo, que ele é o leão da tribo de Judá, aleluia. Esse momento deste sinal, muitos estudiosos indicam de que o rei está voltando para restabelecer o seu reino aqui na terra, aleluia. Então nós estamos chegando ao fim, irmãos. Os sinais indicam tudo isto, que nós estamos chegando ao fim dos tempos. E Deus deu estes sinais antes de terminar esta tetra dos quatro sinais de lua de sangue. Louvado seja o nome santo do Senhor. E os dois eclipses entre as luas de sangue. Eu entendo, irmãos, que tudo isso indica que estamos no fim. Ok? Indica que estamos no fim. E este da estrela de Belém, aleluia, é um dos maiores. É um sinal deslumbrante, aleluia. Porque há 2000 anos atrás, essa estrela, aleluia, ela se manifestou anunciando a vinda de Jesus Cristo como Filho de Deus. E agora, depois de 2000 anos, por que, que mistério santo esse de Deus? Ela se apresenta novamente, se revela no céu, para que os cientistas vejam, para que todo mundo veja. Aleluia, louvado seja Deus. E o que é isso, meus amados irmãos? Irmãos, isso é sinal da vinda de Jesus, que Jesus está voltando. Isso está nos demonstrando que Jesus está voltando. Essa estrela não ia aparecer assim só por acaso. Ela se mostra deslumbrante, fantástica no céu. Depois de 2000 anos atrás, aleluia, ela novamente é vista. Agora, no 2015, ela foi vista, ok? Dia 27 de junho ao dia 4 de julho, dia da independência da América aqui nos Estados Unidos da América. Glória a Jesus. O nono sinal, irmãos. Nós vamos para o nono sinal agora. Esse foi a estrela de Belém que nós estávamos falando. Agora nós vamos para o nono sinal. O que será o nono sinal? Sabe o que foi o nono sinal, meus amados irmãos? O alinhamento dos planetas. Irmãos, um outro sinal raro, meus amados. Um outro sinal raro que aconteceu. O alinhamento de cinco planetas. Esses cinco planetas, eles se alinharam. Foi muito raro. O alinhamento de cinco planetas aconteceu no dia 18 de janeiro de 2016, aleluia. Os cinco planetas mais brilhantes ficaram alinhados, visíveis, a olhos nus. A partir de 20 de janeiro foram os planetas Júpiter e Marte, ok? Saturno, Vênus e Mercúrio. Vejam bem, irmãos, veja bem, olha. 20 de janeiro agora, recente. De 2016, foram vistos os planetas Júpiter, Marte, Saturno, Vênus e Mercúrio. Então, esses cinco planetas, eles se alinharam visíveis no céu. Um pesquisador da universidade chamado Aladuff, na Austrália, detectou este sinal do alinhamento como um cuidado. Como um cuidado. Ele disse assim, isso foi um cuidado celestial de Deus. E até os próprios cientistas, meus amados irmãos, estão vendo que Deus está tomando conta da natureza e mostrando sinais veementes para que nós nos despertemos e vemos que Jesus está se aproximando para levar a sua igreja. Olha, meus amados irmãos, esses sinais, eles trouxeram luzes intensa, esclarecedora. Eles estão querendo trazer uma mensagem chamada capricho celestial, aleluia. Eles estão trazendo uma mensagem especial de Deus, chamada capricho especial. Alegre-se no Senhor, porque o Senhor está voltando. Esses sinais todos, irmãos, acontecendo de 2013 até agora, 2017. Super 12 sinais que aconteceram. Mas o mundo está dormindo. Eles não estão vendo que Jesus está voltando. Eles estão embaraçados com as coisas deste mundo. E esquecendo, meus amados irmãos, mas vamos, irmãos, abrir os nossos olhos e ficar bem atentos. Por isso que a palavra de Deus diz assim, que quem tem o Espírito de Deus, ouça o que ele diz às igrejas. Louvado seja o nome santo do Senhor. Glória a Jesus. Então, irmãos, os cientistas acharam que esses sinais se apresentando, eles puseram um nome, eles disseram assim, isso é um capricho, rebalamanaitu e decanta lamanaia. Isso é um capricho especial de Deus para com a sua igreja.
anunciando os sinais que Jesus está voltando, aleluia. É um capricho celestial de Deus. Os planetas mais brilhantes alinhados, amados, Deus está querendo chamar a nossa atenção, aleluia. Aqui é a atenção do mundo e da humanidade. Esses planetas que se estenderiam do norte ao oeste, ok? Formando uma linha, esses planetas têm ciclos anuais diferentes, ok? O que faz algo belíssimo de ser apreciado. Então, mais um grande sinal forte que aconteceu, um outro grande sinal forte que aconteceu, no dia 18 de janeiro de 2016. Sabe qual foi, irmãos? O ano passado, ok? 18 de janeiro de 2016. Aleluia. E agora nós vamos para o décimo sinal. Qual será o décimo sinal que também já aconteceu? A Lua e Júpiter. Eu não sei se vocês viram isso. Eu cheguei a ver, eu estava olhando, fazendo uma pesquisa. A Lua, meus amados irmãos, e o planeta Júpiter ficaram bem próximo um do outro. Estiveram bem juntos em uma bela conjunção no dia 21 de março de 2016. Aleluia. Glória a Deus. Júpiter ficou brilhante, pois ele e a Terra estavam do mesmo lado em relação ao Sol. Glória a Deus. Desta forma, ele ficou iluminado diferentemente pelo Sol. Ele ficou iluminado pelo Sol. E no dia 21 de março de 2016, o show foi ainda muito melhor. Louvado seja o nome santo do Senhor. Pois esta conjunção de Júpiter com a Lua, ainda mais, a Lua crescente deu para se ver nitidamente. Podemos ver bem claro este sinal, a Lua e Júpiter juntos, louvado seja Deus. Isto se deu na madrugada do dia 22 de março, às 21h30, ok, irmãos? E 30 minutos. E eles ficaram no céu. Não poderia ser visto a olho nu durante o dia, porque estava claro o dia, mas eles ficaram no céu, visto pelos astrônomos, pelos cientistas, até o outro dia, às 2h30, do outro dia, do dia 22, até o outro dia, até às 2h30 da tarde. Ele foi visto a olho nu pelo microscópio. E eu acredito que Júpiter representa Jesus, aleluia, ok? Que é o rei. Da mesma forma que a estrela de Belém, que é Vênus e Júpiter, provavelmente simbolizavam o casamento da igreja, ok? Júpiter com Jesus e Vênus, que é uma estrela, a estrela alva, aleluia, que acredito que simbolizava a igreja. Estavam bem pertinhos. Deus dizia: vou casar meu filho com a sua noiva. Remalaia, churicanta, lamanaia. Deus está preparando a sua igreja, meus amados, para subir, aleluia, glória a Deus. Então eu creio que a Lua representa a igreja e Júpiter representa o Senhor Jesus Cristo. Os irmãos estão entendendo o que eu estou dizendo? Que a Lua estava do lado de Júpiter, brilhando no céu, aleluia, que foi um sinal de Deus. Então o planeta rei, e aqui se concretiza, irmãos, o planeta rei que simboliza Jesus, aleluia. E aqui se concretizou este sinal, mais um sinal. Glória a Deus. E agora nós partiremos para o décimo sinal. Ok? Este foi o décimo sinal. Nós partiremos agora para o décimo primeiro sinal. Ok? Qual é o décimo primeiro sinal? O décimo primeiro sinal, irmãos, que vai ser agora. Louvado seja Deus. Vai ser o da Virgem, na qual já falamos ali anterior. Mas vamos trazer os acontecimentos deste sinal para este ano. Ok? Vamos trazer para agora, porque ele vai acontecer este ano. Eu até falei, meu Deus, eu queria estar em Israel para ver esse sinal acontecer. Porque diz que ele vai ser tão brilhante. Irmãos, vai ser um acontecimento muito, meus amados, muito grande. Glória a Jesus, este sinal da Virgem no céu, ok? Então, meus amados irmãos, este sinal da Virgem vestida de sol receberá, onde ele vai receber o planeta Júpiter, ok? Dentro do seu ventre, ou seja, dentro da constelação, ok? De Virgem. Então, Júpiter sairá de sua órbita, ok?
E foi agora, em 2016, no dia 20 de novembro de 2016, que esse planeta entrou na constelação de Virgem e vai ficar circulando no ventre da constelação por 41 semanas. E sairá dia 9 de outubro de 2017. Este 11º sinal, ok? Acontecerá este ano, ok? E o 8º sinal, na qual eu já falei para vocês, que é esse mesmo sinal também, porque aqui tem duas datas, viu, irmãos? Nós temos que prestar atenção nessas duas datas. Da Virgem Invertida do Sol. Acontecerá, primeiro acontecerá em 23 de setembro de 2017, quando a constelação de Virgem estará muito iluminada. Ela vai ser vista no céu, numa forma intensa, a olho nu. Assim dizem eles, os cientistas, ok? A olho nu, muito brilhante, de forma intensa, este 8º sinal. E eu não quero perder de forma alguma, eu quero contemplar esse sinal em nome de Jesus. E o 11º sinal, quando o planeta Júpiter sairá da sua órbita e vai vir para dentro da constelação de Virgem e ficar por 41 semanas, na qual já está, ok? Que se dará no dia 9, ok? Do mês de setembro, indicando que algo vai nascer, ok? Ou seja, algo vai acontecer, melhor dizendo, ok? Será algo tremendo no céu. E o último sinal será qual? Meus amados irmãos, Jesus está voltando. A Bíblia nos fala que Jesus está voltando, meus amados. Nós temos que estar preparados. Estes sinais que estou falando com vocês agora, estes sinais todos, sem contar este aqui que estou falando agora, que é o sinal da Virgem, todos estes sinais aconteceram de 2013 até agora, 2017. Toda esta tetragem de sinais que aconteceram. Como diz o livro de Lucas, na qual nós lemos. Então, irmãos, às vezes nós pensamos, tem muita gente pensando aí, Jesus vai ficar a vida inteira para voltar. Jesus não vai voltar tão cedo. Irmãos, não pense assim. Porque o Senhor Jesus Cristo, ele está abreviando os dias. Os dias estão sendo cada vez mais abreviados. Para que a vinda do Senhor Jesus Cristo se aproxime. O Senhor, meus amados irmãos, aqui na América, nós ficamos muitas vezes despercebidos. E até mesmo no mundo inteiro, as pessoas estão despercebidas. As pessoas estão ocupadas só no dia a dia, no ganhar o ganha-pão, no ganhar o dinheiro, com as lutas do dia a dia. Estão esquecendo os sinais que estão acontecendo, que Jesus está voltando. Mas os cientistas, eles estão por dentro de todos os sinais. Eles estão vendo todos os sinais acontecendo. Irmãos, nós, amados, estamos vivendo o fim dos tempos. Esta é a última geração. Não há para onde correr. É como tem um dizer que diz assim, se correr o bicho pega, se ficar o bicho come. Então nós temos que ter cuidado, meus amados irmãos. Jesus está nos avisando. Vejam bem que os próprios cientistas colocaram o nome de capricho espiritual. Aleluia. Capricho espiritual. Jesus está nos chamando para que nós venhamos nos despertar. Para que nós não venhamos ficar aqui neste mundo de horror, sofrendo as tribulações deste mundo. Porque a tribulação, a grande tribulação vai chegar. E tem muito crente despreocupado, pensando que nós não iremos enfrentar a tribulação. Aliás, nós já estamos na tribulação. Irmãos, nós já estamos na tribulação. Nós estamos vendo como o mundo está. Tanta coisa que está passando pelo mundo. Então nós vemos que isso não é normal. A palavra de Deus tem que se cumprir. Ok? A palavra do Senhor Jesus Cristo, doa a quem doer, ela vai se cumprir. Porque Deus, ele enviou o seu filho para vir cumprir a vontade do seu Pai. E Jesus ainda vai voltar para buscar a sua igreja, para ficar aqui os 1000 anos na terra, para redimir muitas coisas ainda que precisam ser restauradas, aleluia. Para que ele entregue o reino nas mãos do Pai, aleluia, glória a Deus. E nós, meus amados, iremos fazer parte deste reino,
Mas tem muitas pessoas despreocupadas. Ah, lá, lá, eu vou ficar aí numa boa. Jesus não vai nos deixar entrar na grande tribulação. Irmãos, seria tão bom se isso acontecesse. Os cristãos do passado, a Bíblia diz que eles foram degolados, eles foram arrastados, eles foram queimados vivos por causa da palavra de Deus. Irmãos, e será que nós vamos suportar isto? Vamos pedir a Deus que tenha misericórdia de nós, ok? Porque será algo tremendo a vinda de Jesus. Pastora Beatriz, Deus te abençoe, amada. Lá de Uster, pastora Beatriz entrando na linha, glória a Deus. Deus te abençoe, minha amada. Seja bem-vinda ao programa Cântico de Sião. Então, amados, nós estamos vivendo os últimos dias. Nós estamos vivendo os tempos finais. Mas tem muitas pessoas por aí pensando, paz amada, Deus te abençoe. Muito obrigada pelos likes e pelos coraçõezinhos. Esses likes são para Jesus. Glória a Deus. Então, amados, nós estamos vivendo os últimos dias, nós estamos vivendo dias finais, na qual o Senhor Jesus Cristo está nos advertindo. Então, nós vemos que nós já vivemos de 2013 até agora, meus amados irmãos, todos estes sinais. Então, isso quer dizer, se passaram todos esses sinais de 2013, e agora este último sinal que irá acontecer em setembro deste ano, que é a Virgem vestida de sol, que na qual aparecerá ao vivo nos céus, aleluia. Estejamos preparados, amados, porque algo vai acontecer, aleluia. Não vamos ficar embaraçados só com as coisas deste mundo, não. Não, mas vamos olhar para Jesus, vamos confiar no Senhor Jesus Cristo e deixar a nossa vida na mão dele, porque ele, o Senhor Jesus, está voltando, aleluia. E agora, irmãos, nós caminhamos, aleluia, para o último sinal, que é o 12º sinal. Nós estamos falando sobre os sinais, irmã Beatriz, da vinda de Jesus. Você não assistiu do começo, mas se você assistir no Facebook, você vai ver todos os sinais. São 12 super sinais que nos indicam que Jesus está voltando, aleluia. Amada irmã Lúcia Rego, seja bem-vinda, amada, ao programa Cânticos de Sião. Glória a Jesus. Então, irmãos, nós agora vamos para o 12º sinal, que será o trânsito, chamado trânsito de Mercúrio, ok? Ele aconteceu em 9 de maio de 2016, ok? Um evento, segundo os cientistas, isto é também raríssimo de acontecer. Boa noite, amada irmã Emília Afonso, de Portugal, irmã Emília Afonso entrando. Amém, chegou, seja bem-vinda, amada. Glória a Jesus, irmã Emília Afonso. Seja bem-vindo ao programa Cântico de Sião, amada. Nós temos mais um segundo programa, mas esse aqui foi espetacular, sobre os sinais da vinda de Jesus, aleluia. Então, esse 12º sinal, meus amados irmãos, ele aconteceu em 9 de maio de 2016, um evento que, segundo os cientistas, é raríssimo de acontecer. Ok? Ele é chamado trânsito de Mercúrio. Ele acontece apenas cerca de 13 vezes a cada 100 anos. Vejam bem, irmãos, a cada 100 anos. Glória a Deus. Ele acontece, ele transita, ok? Este trânsito de Mercúrio, sendo que o último foi em 2006 e agora teve um 9 de maio de 2016 ao vivo, que inclusive de São Paulo, Brasil, viram esse sinal acontecer. E o próximo será agora também, irmãos, no ano 2019, ok? Se nós estivermos vivos até lá, se nós não já estivermos com o Senhor. Porque em setembro de 2017 agora vai acontecer um grande evento no céu. Então, se esse evento, Jesus se manifestar e buscar a sua igreja, irmãos, vai ser uma glória. Louvado seja o nome santo do Senhor. Pai amado, Deus te abençoe, irmã Lúcia. Glória a Jesus. Então, amado, nós temos que estar preparados para encontrar com o Senhor. Porque esses sinais que eu falei para os irmãos aqui já aconteceram. Louvado seja o nome santo do Senhor. Só falta este da Virgem vestida de sol. Ok, irmãos? Então, esse trânsito de Mercúrio aconteceu em 2006. Aconteceu em 9 de maio de 2016, ao vivo. E o próximo será em 2019, se nós estivermos aqui. Então, a NASA detectou este episódio em 2006 e em 2016, a 9 de maio. Então, aqui nós temos, meus amados irmãos, 12 sinais, ou seja, 12 evidências de sinais de 2013 a 2017, aleluia, que apareceram no céu, sinais fortes vistos pelos homens, como os homens da ciência.
Então o Senhor Jesus falou em Lucas 9, o Senhor Jesus falou que, não em Lucas 9, o Senhor Jesus falou que haveria grandes sinais nos céus, na lua, nas estrelas. Vejam bem quantos sinais dentro de tão pouco tempo, aleluia. Irmã Jacira, seja bem-vinda, amada, ao programa Cântico de Sião. Dentro de pouco tempo, Deus enviou tantos sinais, irmãos. Então, isto indica que o Senhor Jesus Cristo está redimindo o tempo. Ele está abreviando os dias. De 2003 até agora, muitos grandes sinais aconteceram. Então, nós vamos ver que isto indica que o nosso mestre, que o nosso noivo, aleluia, está voltando, aleluia. Irmã Sara Francisca, seja bem-vinda, amada, ao programa Cântico de Sião. Irmão Tony Borges, seja bem-vindo, amada, ao programa Cântico de Sião. Então, amado, Jesus está voltando. Num tão pouco, curto espaço de tempo, Jesus enviou 12 com o que vai acontecer agora este ano, em 2017, que é a Virgem vestida de sol, 23 de setembro deste ano, amados, vai acontecer um grande evento no céu, assim diz os historiadores. Glória a Jesus. E que nós devemos estar preparados. Eu queria estar em Israel para ver esse acontecimento. Mas se Deus quiser, se for da vontade dele, nós iremos estar lá. Louvado seja o nome santo do Senhor. Então, meus amados irmãos, este espaço de tempo, Deus nos mostrou tantos sinais. Aleluia. Exatamente numa proximidade, nas proximidades de Israel, que Israel fará 70 anos. No calendário judaico, na independência da fundação do Estado de Israel, aleluia. O término da finalização da geração da figueira. Jesus disse, Lucas 21, 28, ora, quando começar a suceder estas coisas, alegrai-vos e regozijai-vos, pois o fim se aproxima. Levantai as vossas cabeças, o fim está próximo, aleluia. Deus está aqui nos indicando, meus amados irmãos, ele está nos dizendo, olha, prestai atenção, Jesus está voltando, levante seus olhos, desperte, porque o mestre já vem, a trombeta soará, a trombeta tocará, e o Senhor Jesus Cristo se manifestará nas nuvens do céu, com alarido e com voz de trombeta, para levar a sua igreja preparada para a glória, louvado seja o nome santo do Senhor, aleluia. E nós aqui estamos chegando, irmãos, ao final de mais um programa da realização de Cântico de Sião. Mas nós vamos entrar novamente no ar agora mesmo para fazer um novo programa. E eu convido a vocês que estejam conosco, por favor, entrem conosco agora, um prazo mais ou menos de 10 minutinhos. Nós entraremos no ar com outra mensagem poderosíssima da parte de Deus, irmãos. Como eu disse para vocês, eu me dedico o máximo possível para trazer uma palavra sanadora, para trazer uma palavra de Deus, para trazer um alerta do Espírito Santo à igreja do Senhor, aleluia, que nós precisamos acordar, irmãos, nós precisamos chegar àqueles que estão dormindo, sacudir eles e dizer, Jesus está voltando, aleluia. Louvado seja Deus. Eu me sinto realizada, irmãos, quando eu venho nos estúdios de televisão, que eu faço o programa, que eu sei que eu estou indo levando a mensagem a vidas que necessitam de ouvir. Louvado seja Deus. Eu fico feliz porque eu sei que há vidas que estão nos assistindo, são vidas que estão recebendo, aleluia, a palavra de Deus. Irmã Sara Francisco, da Flórida. Ah, minha irmã, muito obrigada. Um beijo grande, amada, para você. Quanta estrela, quanto coração. Glória a Jesus. O Senhor te abençoe, amada. Eu pego todos esses coraçõezinhos e mando para Jesus. Aleluia. Glória a Deus. E nós estamos chegando, irmãos, aqui ao final. Nós temos apenas mais 2 minutinhos para terminar o nosso programa. Mas nós entraremos no ar agora. Fique conosco. Nós entraremos no ar agora com mais um outro programa. Ok? Nós estamos terminando aqui com os irmãos da televisão. Eu estou avisando a vocês, irmãos, que Jesus está voltando. E agora vamos orar para Deus abençoar a sua vida, abençoar a minha vida e me dar fortaleza para me falar aqui mais uma hora para a glória de Deus. Glória a Jesus. Fique conosco, não desligue. Vamos continuar ouvindo a palavra de Deus, porque Jesus está presente, ele se faz presente. Vou orar para os nossos amados irmãos na televisão, para que Deus os abençoe. Oremos ao Senhor, irmãos. Senhor Jesus, nós te louvamos. Nós te agradecemos por mais esta realização, Senhor, de Cântico de Sião. Muito obrigada, Senhor, eu te peço, entra nos lares agora, Senhor. Ó, Senhor, envia os teus anjos com espada de fogo, com espada desembainhada, com espada flamejante, Senhor. Vai de encontro
contra os nossos amados irmãos, Senhor. Ó Deus, dando a vitória. Ó, sarando as enfermidades. Ó, Senhor, abençoando espiritual, material, Senhor. Ó Deus, porque a Tua palavra nos diz, Senhor, em Filipenses 4:19, que o nosso Deus, segundo as Suas riquezas, Ele suprirá todas as nossas necessidades em Cristo Jesus. Louvado seja o nome santo do Senhor. Eu te peço, Senhor, vai de encontro aos nossos amados irmãos, Senhor, nesta hora. Ó Deus, aqueles que nos assistem na televisão, Pai, abençoa cada um. Irmãos, eu mando o meu abraço fraternal a vocês. Um beijo grande no vosso coração. E que o Senhor Jesus Cristo esteja com vocês hoje e sempre. Amém. Que Deus te abençoe. E até a próxima oportunidade, assim, se Deus quiser, em nome de Jesus. E a vocês que nos assistem no Facebook. Aqui nós finalizamos já o programa da televisão. Agora eu estou falando aqui com os irmãos no Facebook. Nós iremos também já finalizar aqui no Facebook. Mas iremos começar um outro, Glória a Jesus. Mais uma realização de Cântico de Sião, que nós iremos começar agora. E eu convido a vocês, Glória a Jesus, que estão aqui na telinha junto conosco, participando, que assistam juntamente conosco.